Que, por exemplo, na zona tropical, não? Onde a gente mora, é um problema que está aqui. Thank you.
Thank you.
Vamos. Mas o Jatanã africano, né? Ok, aqui cortaram toda a relva. E aqui é um céu. Esse fazia parte do grande complexo que pertencia ao casal, não? Grego e romano. E essa era uma parte da grande mansão, não? Do campo. Aqui é um dos vales de nascente de água. E este remonta sempre ao século II depois de Cristo e a zona depois chamada de uma família Caffarelli, mas assim é por isso que o filho se chama Caffarelli, porque a família Caffarelli ficou a ser o dono desta zona. 1529 até o século
Thank you.
al bagnetto. Però devo controllare la bici. Thank you.
Son para el Señor esta mañana. Lávale.